Mensalão é outra coisa. O mensalão petista é outra coisa. Para começo de conversa, o mensalão petista, e o jornalismo tem a obrigação de fazer essa diferença, ele foi praticado e exercido no curso do mandato de Luiz Inácio Lula da Silva. O Luiz Inácio Lula da Silva era presidente da República quando o esquema do mensalão funcionou. Quando dinheiro público foi usado para comprar partidos de porteira fechada. Quando o dinheiro foi usado para pagar parlamentares para que votassem de acordo com o governo, para pagar a base aliada, para criar um congresso paralelo que funcionaria com este dinheiro também paralelo e sujo. Isso foi o mensalão. O mensalão, que na verdade, aí se quiserem falar em embrião, o mensalão que é o embrião do petrolão, aliás nem isso é, porque são o mesmo esquema. Rigorosamente o mesmo esquema. O uso de dinheiro público com a intermediação de empresas privadas para comprar parlamentares, para comprar partidos políticos, eventualmente para enriquecer alguns pilantras. Mas notem, uma coisa é você usar o dinheiro público, usar as estatais, usar também as empresas privadas, como se usou, para um projeto de poder, para se instalar no poder, nele permanecer e dele não sair.